Massa atleticana. Ontem foi uma vitória espetacular. 3 a 0, Casares jogou um bolão e até o nosso Patrick jogou muito ontem. Eu ontem fiquei triste com alguma hostilização que recebi no Independência. Isso não retrata o que é o nosso Clube Atlético Mineiro. Um time que nasceu de negros e brancos, que tem as diversas ideologias. A torcida do Galo é, portanto, uma torcida ímpar no Brasil. Ela tem a cara do povo brasileiro. E as ideias fazem parte também disto. Quando se atenta contra a democracia, o direito de ir e vir, o que se estabelece é um processo ditatorial que é muito ruim. Nós temos que dar o exemplo, enquanto torcedores do Atlético, no início do nosso time, quando unimos pretos e brancos, que aliás está na cor do nosso glorioso Clube Atlético Mineiro, nas nossas bandeiras e do nosso hino. Eu quero finalizar agradecendo a todos vocês. A solidariedade foi muito grande. Solidariedade que veio fundamentalmente da torcida do Galo. Um abraço, vamos servir na Libertadores.